Alô pessoal do canal Sou Nordestino, estamos aqui para mais um vídeo do nosso canal e dessa vez em comemoração aos festejos juninos. Aqui os preparativos para logo mais à noite, uma fogueirinha aí no terreiro do meu amigo Jorge aqui, ó. Mais tarde tem milho assado e fogo para a gente se divertir. Até mais tarde pessoal, até de noite, até quando acender a fogueira aí. Quando acender a gente volta. Aí pessoal, para mais tarde tem um pé de moleque, né? Tá aí a massa, tá ali alguns já prontos. Para mais tarde, aí ele no fogo aí, ó. Tá vendo aí, ó? Olha aí. Mais tarde tem pé de moleque. Valeu. Daqui a pouco a gente volta com tudo pronto já. Aí pessoal, estamos de volta aí, ó. Agora com a fogueira acesa. Olha o dono da fogueira já aí, soltando os foguinhos para animal. Olha aí, gostaram? Olha. Já tem milho assado e pé de moleque. De moleque também. Aí é só bom. O pessoal não tá rolando um forrozinho por causa dos direitos autorais. Se botar, o YouTube corta o vídeo. Entendeu? Daqui a pouco vai ter, a gente vai ligar o som, mas quando eu parar o vídeo, aí a gente liga o som. Eu sei que o que tá fazendo falta é um forrozinho. Ah, acabou de chegar o milho aí, nosso amigo Jorge. O milho. A gente agora fazer aquele velho lanche, milho assado na fogueira. Aqui, ó. Dá um saco, danado. É pra tu botar amanhã pro teu boi. Comadre Maria. Aí Samuel, tem um seguidor da gente, um seguidor mirim. Ele é pequeno, ele tem quantos anos? 5, é? Samuca, 6 aninhos, não perde um vídeo da gente. Olha aí, Samuel, é o neto dele. Olha aí, Samuel. Alô, Samuel. Olha aí, ó. Comadre. Olha, comadre. Bota nordestino? Tô ouvindo não, comadre, como é? E a gente tá aqui, ó. Comadre Janete. O negócio tá botando ali. O negócio tá botando. Isso aqui, minha gente, é o começo do milho. O milho tem ali atrás da casa. Olha, tá vendo aí? Você é a esposa do proprietário da casa, né? Comadre Maria Vera. Bota pra minha perna. Aí, pessoal. Bonitinho, né, ó. Esse é aqui mesmo, hein? Eu gosto aqui dentro. Ah, rapaz, deixa virar mais brasa que é melhor, né, pessoal? Enquanto tá só o fogo. Mas olha aí. Tem brasa lá atrás, né? Não botava naquele fogareiro. Se botava a grelha, assava e assava.
Aí, ó, o pessoal que é nosso seguidor, família Pedro Lira. Família Lira aí, ó. Família de seu Pedro Lira, os filhos. Pra vocês aí, ó. Alô, Carlinho. Vocês estão notando que eu tô meio rouco, né, pessoal? Minha filha manda você amassar a cara. Ah, Lenildo, né? É outro seguidor, Lenildo. Meu irmão de Carlinhos. É o irmão de Carlinho, de Pedro Lira. Alô, Lenildo. Alô, Leve André. Gilberto. Nosso grande seguidor, Gilberto Seu Frase. E outros aí. E agora, é ruim citar nome, porque às vezes a gente esquece, né? A gente esquece de algum nome, aí fica de fora e fica pensando que a gente não lembra dessas pessoas, mas eu agradeço a todos aí. Alô, pessoal do Sítio João Gomes. Pessoal que está no Rio de Janeiro, do Sítio João Gomes. Aí, ó. Rapaz, eu vi um negócio ali. Uou! Aí na porta do Nena aí, ó. Aí, pessoal. Tá, olha. Vamos ver se foi jogar. Foi do ano passado. É, logo o velho dando esse jeito. Falta de violão, se for ver bonito. E aí, Rodrigo, cadê tu, ó? Ah, pessoal, Rodrigo, que eu digo, é o filho aqui do proprietário aqui do terreiro aqui, o proprietário da casa aqui. É o rapaz, o homem que faz a fogueira. Rodrigo esse ano não tá não, todo ano ele tá aqui com a gente, esse ano ele não tá com a gente não. Viajou, tá no Rio de Janeiro. Nesse momento tá começando a cair uns pinguinhos de chuva, graças a Deus. Vamos correr pra dentro, graças a Deus. Já estamos assando, viu, pessoal, o milho. O meu virou pipoca. Aí você tá empurrando mais pra dentro ainda, viu? Tô tentando tirar ele. Agora vai. Agora ele vai sair. Tá já assando, viu, pessoal, o meu. Metendo uma serra, ele vem. A minha faca não, dá não, tá doido aí. Olha o pé de moleque aí, pessoal, o pé de moleque. Tava sendo feito à tarde, né? Aí, ó. Olha aí, pessoal. Com café, né? Claro, né? Com café. É boa, hein? Vou repetir, viu, pessoal? Não tem um forrozinho por causa dos direitos autorais. Mas daqui a pouco, quando o vídeo parar, aí a gente vai ligar o som, certinho, Luiz Gonzaga, entendeu? Tocando. Agora também tem esse negócio desse forrozinho que tá surgindo aí agora não. É Luiz Gonzaga, coisa tradicional, tem nordestino, entendeu? Coisa tradicional. Certo? Jorge Duda. E a esposa dele, Maria. Todo ano a gente faz essa brincadeira. A gente está esperando, pessoal, o fogo baixar mais um pouquinho e começar a aparecer mais brasa. Pra gente, ó, assar.
Olha aí, pessoal, o dia amanheceu e a fogueirinha ainda tá queimando ainda. Valeu, pessoal, por assistir o nosso conteúdo. Deixa o like aí, se inscreve quem não for inscrito e até a próxima.